hoje é a festa de Krishna, no centro Sat Sai Baba. Ensina Arjuna uma série de coisas, mostra o que é a verdade e tudo mais, e fala como a gente obter a bem-aventurança ou felicidade. Ou seja, como a gente atingir nosso estágio final de evolução. E aí vem as diversas correntes filosóficas que trabalham com a Gita. Então, uns vão considerar ir viver junto com Krishna, né, ou com Deus no mundo espiritual. Outros, a própria união com a divindade, uma fusão com o próprio divino, a sua natureza. Para conflitos. Paz, paz, paz. Paz para o povo, para a mente e para a alma. Essa é uma introdução para Nagara Kunsha. Água e terra. Esses elementos se tornaram a base do universo. De Narayana emergiu o Criador, Brahma. De Narayana emergiu o Destruidor, Rudra. De Narayana veio o Controlador de todos os seres, Indra. De Narayana vieram as deidades que cuidam de todos os seres. De Narayana vieram os 12 Adores. Paschat Narayana Yeti Uparisthat Om Vidye Kaksharam Namaiti Dve Akshare Narayana Yeti Pancha Aksharani Etakvai Narayana Syastaksharam Padam Yohavai Narayana Syastaksharam Padam Adhyeti Anapabhruvar Sarvamayureti Vindate prajapatyam rayasposham gopatyam Tato mṛtatvam asnute tato mṛtatvam asnuta iti Ya evam veda
Pratyaganandam Brahma Purusham Pranava Swarupam Akara Ukara Makara Iti Tanekhada Samabharata Deta Domiti Yamukva Muchate Yogi Janma Samsara Bandhanat Om Namo Narayanam Tasma Tadidavan Matram Brahmanyo Devaki Putra Brahmanyo Madhusudano Sarva Bhutastamekam Narayanam Karanevam Veda Ityupanishate Om Sahana Vavato Sahano Bhunakto Sahaviryam Karavavahai Tejasvinavaditamastvamavidvishavahai Om Shanti Shanti Shanti
Krishna Jai Gopala Krishna Jai Gopala Bala Bala Radha Krishna Jai Choura, que dá na vanita, choura.
Asa